Oi, chegou a R$ 1.081. Passou do R$ 1.000, que era esperado, né? Tô fazendo a entrega pro baixinho. Levanta aí, baixinho, por favor. Você consegue, papai? Confere, por favor. Guerreiro. Se tá certo o dinheiro aí, confere. Não precisa nem conferir. R$ 1.081. Com patrocínio aí da galera. Todo mundo junto e misturado. Obrigado, Bruno Mota. Obrigado, Davidson. Obrigado, Chuchu. Bloco 915, Chuchu. Alex presente, né? Nego de Ourinho. E Nego de Ourinho e muita gente que eu não posso lembrar um é um. E toda a população, cara. Isso aí foi muito gratificante pra gente. Baixinho, quer falar alguma coisa, Baixinho? Fala um pouquinho, né? Agradecer ao povo de Panelinha, agradecer por me pegaram no colo. Tá muito feliz, fizeram comigo. Viu? Principalmente o vereador Vanilson, vocês, o povo todo de Panelinha, que me agradecer a Deus. E Deus agradecer a vocês todos. Ajuda vocês todos aí, viu? Que me deu essa força aqui com muita. Sorte, Soleil, o menino aí, todo mundo aí, agradecer a todo mundo aí. Aplausos! Aí, André! Oi, André, meu amigo André. O povo todo de Panelinha. Agradecer a todos aí que me deu essa força aí. Quem não me conhece, eu sou o técnico do Flamengo Barro Novo. É um time bem conhecido aqui na região. Camacan, Panelinha. Escola, Aventura. Tá misturado aí. Eu vou te abrir. Esse cara, esse Zanzinha, Rosiel também foi pro Escola fazer um jogo pra mim lá. Eu não tive um pulo de vir por causa dessa. Esse bingo que teve aqui, eu larguei de ir pra lá pro jogo contra esse, mas eu agradeço, estou feliz. Muito obrigado. Gratidão a todos aí, viu? Me dá uma boa noite e uma boa tarde. O garoto quer falar mais uma coisa. Ele particular. Ah, ele quer falar particular com o baixinho, aí outra situação. Paulo José, com você o microfone, você é o cara, viu? Valeu então, obrigado Javinho Senna, obrigado Charlinho Alves, obrigado grande Pacotão, ao Baixinho, ao Nego de Ourinho e a todos que colaboraram para essa festa, para esse encontro. Solidariedade, paz e amor, é isso que a gente quer. Um abraço. Obrigado Paulo José, obrigado pela força que você deu aqui ao evento aqui do bingo. Obrigado Bruno Mota, ao programa de Barro, obrigado a todos vocês. Direto e diretamente que ajudaram com essa força magnânima, né, a este rapaz que precisa da ajuda da gente. Deus abençoe a todos. E você, pai? E você, mãe? Sabe onde está? E o que faz o seu filho agora?